E aí galerinha, esse rádio aqui ó. Aí ó, já desmontei. Só que eu tenho que dar uma limpada nele, que tá muito sujo. Informa o tempo e a temperatura. Tempo firme em Santa Rita, 21 graus. Madeireira Piranguense, da base como escoras, tábuas de pinos e tábuas de cedrinho. Ao acabamento como perolinha, garapeira, eucalipto, lobos de cedrinho e pinos. Portas, guarnições, batentes, telhas de tambaú. 126 em Pouso Alegre. 34217722. Pagamento em 10 vezes no cartão ou cheque. Quero toda marca de verdade. Você vai concorrer a uma renda Van 125 cilindradas. Sorteio dia 20. Prédio do Banco do Brasil. Todos os dias na D2 FM, D2 Fitness, uma dose de saúde. Aí pessoal, eu tirei a saída de som. Agora eu tenho a nova aqui ó. E vou colocar ó. Aí pessoal, já coloquei a outra pecinha lá. Eu vi que tava. Agora é só eu soldar e prontinho e montar lá no rádio. Aí pessoal, já soldei já a pecinha já, vou virar aqui pra vocês verem. Agora vou pegar o rádio e montar para ver.